barulho, tá falando, tô grave. Já tá gravando? Então fez o que? Tá na. Sim. Já. Tá na Mpodi? Não, tá aqui é um corta, mas ele tava lá, tá me levando. Já. Tá faltando, meto uma laixa, mas ficou bonito, tá faltando, corta pra mim. Corta ainda, tá aquela parte que tá saindo, tá vendo? Já não te preciso, mano. E a mãe que falou isso aqui? Não sei, é o número de pena. Eu também não é o único no mundo, não vou morrer, não sei. Liga agora, liga, só pra te ligar, de novo pra lhe picar. Não, o quê? 9, 2, 9. É, você faz cara. Agora, maneira de explicar, se ele diz quanto, é a desconfiança dela. Não, ele é chato. Seu vídeo. Praia, tá vendo? Ontem berrei na mão. Estamos aqui. Estou gravando bateria fraca. Se manda aqui, vai ser capaz que tá bom. Por quê? Aqui não tem nada, né? Pera, aqui, aqui nesse lado. A partir do que era um bico ferro que tá ali. Não vou mais ter ferro aí, que tem aqui, aqui, aqui dá pra banho. Foi bom já na água, tá da vontade. Porque você fica fazendo o país também, sabe? Eu nunca vou te dizer. Só que também se ficar outro lado, depois não vou ter mais, já. Vem já. Porque aviso a todos os meus amigos e familiares que conheci, informo que já me encontro disponível para receber prendas de Natal. Evitem correrias de última hora. Você vai lembrar? Evite correr de última hora de filas. No ato da entrega, aceito dinheiro ao vivo, cheques, passagem aérea. Cai onde, no gala? Perfume, ouro, roupas de marca, telemóveis, cartão de saldo, entre muitas outras. Obrigado pela atenção. E passagem aérea pra onde, no gala? Horrível. Mete no Face e publica. Oh, fica atento, vai de casa, você vai atento. Vão comentar que tá bom. Que mal. Agora a gente vai gostar. Liga, mete teu nome. Essa praia daqui com Paulo, meu gabo. Paulo, eu te mamo. Tá na banda, ui? Epa, tô aqui, é todos pra ir na praia, tá vendo, né? O Will vem na família que deu no tamanhão pra mim. Acho que eu tô fazendo até com Paulo. Eu te mamo, ué. Olha só, Will, o Mili que deixa com você, né, que é? Que isso acontece, né? Todo mundo vê aqui. Não, o Agir, chocolate, nunca mais. Tá de ligar, tá de ver me saindo com o número de quem? Mais uma dica daqui, volto mais em breve. Acho que vou entrar já na água, né? Como já vem. Estou entrando na água. Estou prestes a tomar o banho. Assim aqui, sei lá, muita coisa boa aqui no final. Muita coisa boa. Como, sei lá, fazer uma coisa assim, melhor. E só vocês podem ver. Aqui, vou entrar na área. Até mais, tá?